A Secretaria de Educação do município de Araucária começou a distribuir nesta sexta, dia 20, um kit alimentação para alunos que vivem em situação de vulnerabilidade. A secretária de Educação, Adriana Palmieri, explica como será feita a distribuição. Então a gente optou para que o diretor vá junto com o transporte da administração da educação, que já está autorizado em decreto também isso, tá? Para que o veículo vá até a casa dessa criança para levar o kit alimentação educacional. Não vai precisar os pais dessa criança saírem de suas casas, irem até a secretaria ou até a escola onde a criança frequenta? Não, não é para ir, a gente está indo de acordo com a listagem que o diretor encaminhou para nós. Então, assim, esse diretor, ele fez já toda essa listagem para nós, já nos encaminhou e com isso nós estamos indo na residência, pegando um documento, atestando que está recebendo, para que a gente não tenha problemas futuros de achar que a gente está fazendo algum tipo de coisa assistencial, que não é o objetivo. O objetivo é que a criança que teria o direito à alimentação escolar, ela continuará tendo esse direito. Então é só as crianças que têm vulnerabilidade social através do que o diretor aí nos comunicou. Esta relação foi feita por meio do diretor de cada escola. Isso mesmo. Então eles olharam o cadastro de Bolsa Família, olharam a questão da baixa renda, né? Algumas situações que eles já auxiliam, até porque fazem mediações dentro da comunidade. Então é mais esse aspecto mesmo. Então assim, a pessoa que acha que está no direito, que não recebeu até semana que vem esse material, ele vai ter que entrar em contato aí pela ouvidoria da administração e nós vamos conferir se de fato essa criança não recebeu e se de fato ela está cadastrada em alguma situação de vulnerabilidade social. Aí você pode me dizer, ah, mas aí pode ser que aconteça lá no meio do caminho uma vulnerabilidade social. Aí nós vamos juntos, através de uma ouvidoria da administração, acompanhar aí assistência, Ministério Público, CRAS, todos esses órgãos de fiscalização, para ver se de fato essa criança está passando necessidade. A entrega desses alimentos vão até quando ou para quantos dias? É para 30 dias. Após esse período, se continua a situação que está hoje, pode se agravar, inclusive, né? Se tratando do coronavírus. Provavelmente, nesses 30 dias, do jeito que andam as coisas, pode ser que as crianças não retornem para as salas de aula. E aí, como fica? Veja bem, Joey, a gente está aqui trabalhando com alimentação escolar. Então, o que a gente tem no barracão hoje e o que a gente já retirou das escolas municipais e CMEIs. Então, hoje não tem mais nada nas escolas e CMEIs de alimentação escolar. Então, vamos supor que a gente vai limpar isso aqui. Amanhã ou depois, caso continue essa situação, nós estamos aí através de um decreto que vai ser publicado, acredito que hoje ou amanhã, fazendo licitação emergencial. Mas aí, se caso continuar, permanecer o vírus e a administração achar por bem que vai ter que atender essa criança conforme está sendo nesse momento, provavelmente a gente vai fazer aí por cesta básica. Aí a administração é que vai estar organizando, porque hoje eu estou entregando aquilo que poderia estar vencendo, então eu não estou fazendo nenhuma compra. Eu estou recolhendo das unidades educacionais, então não tem nada nas escolas para aquelas crianças de vulnerabilidade social que os diretores encaminharam para nós. Tá? Então, assim, qualquer outra situação, assistência, o Ministério Público está à disposição para estar ajudando a gente a responder. Então, a educação está trabalhando com aquilo que ela tem na mão, que é a alimentação escolar da unidade educacional. Depois que limpou isso aqui, eu não vou ter nada. E não adianta eu ir lá levar um leite se eu não tenho uma bolacha, ou levar um arroz se eu não tenho feijão. E aí a gente se preocupa também porque não é para trocar por qualquer coisa em mercadinho, né, por bebida, que a gente já teve denúncias de outros momentos históricos que passamos. Então assim, se houver esse tipo de denúncia, é crime. Alimentação escolar é crime. Então esse benefício é para criança que é estudante da unidade educacional. O que está dentro desses kits aí? Olha, a gente tem extrato de tomate, tem leite, tem bolacha, tem achocolatado, tem arroz, tem macarrão, tem chá. Tem bastante coisa, assim, é o que a gente tem, o que a gente serve na merenda no dia a dia. Não temos carne, não temos frutas. Nesse primeiro momento a gente está preocupado com as crianças para permanecer em casa. E a gente pede para os pais para que permaneçam em casa. Né, evitar aglomerações, sair de dentro de casa, ir para a rua, é para permanecer em casa.